E aí, pessoal, vamos fechar o motor novamente. O dono decidiu não fazer nada no motor agora. Ele me perguntou: Jurandir, dá pra rodar do jeito que tá? Né? Porque realmente as condições não estão muito favoráveis no momento. Eu queria saber se dá pra rodar do jeito que tá, com ela jogando óleo pelo isso. Dá sim. O detalhe é não deixar faltar óleo, tá certo? E não deixar baixar demais, tá bom? Mas o certo é fazer, mas dá pra rodar sim. Principalmente ele que roda pouco, dá pra pessoa ir mantendo de óleo. E ele, segundo ele disse, não sei se tem alguma... Às vezes é também só coincidência, né? Ele disse que foi depois de um banho no lava-jato que fez. E a moto começou depois a jogar esse óleo pra fora. Não se sabe, né? Sabe-se lá o que foi, que sucedeu lá. Mas ele disse que foi depois desse banho. Acredito, não sei se tem a ver ou não. Mas deixa aí nos comentários se você já passar por uma situação parecida. Porque a moto 27 mil km rodada é muito pouco, pessoal. Muito pouco, né? Para essas motos, elas não são fumadeiras assim, tanto assim. Principalmente para pessoas que são cuidadosas com o olho.